Lembrando que o nosso programa está no YouTube, também está no Face. No Face, lá você digita Nico e Matão, Som da Terra. O mundo inteiro pode ver o Som da Terra, né, Nico? Isso mesmo. E Tá se quiser ligar também é 9972-1026, é o meu, que é 44. E o teu? meu é 43, 9973 1100, tá? Tá, estamos conversando. Beleza, tá então. bom. Liga pra nós. Liga já! É. A cobrar só pra ele, viu? É isso. É, pode ligar, tá. pode ligar. Do jeito que você quiser. Tá bom. Batão, vamos cantar logo, senão não Bom. dá tempo. Ó, o Pimenta, você sabe que... Bom, já foi falado no O começo Pimenta... aí. O que aconteceu com o Pimenta? A cobra picou o Pimenta. Só que agora é de verdade, viu? Agora não ele é- tava lá no Pantanal, não é- a cobra pegou ele. Não é que o jacaré pegou, foi a cobra que pegou. Ô, boca também, viu? É, essa foi de verdade, mas já tá melhor, ficou internado lá em Quidauana uns par de dias, lá uma semana Só que a cobra mordeu ele, a cobra morreu e ele não morreu. É. Olha aqui. Aê, Que- Pimenta. Como dizia a mãe, mas que veleno. Que sangue, hein? Ô, louco. Ei lá, mas domingo que vem ele vai estar com Tá a gente bom. aqui, com certeza. Tá, com a perna inteira. Com a perna inteira. Vamos mostrar aqui onde que a cobra pegou. Isso. Claro. Capita de Mandaguari. Alô, Mandaguari. Terra de gente boa. É. A música Nós é Peão. Mas é peão, cuidado, esse dia morreu um lá em Minas. É o Andrade. E o Fabiano. Eles. Nós é peão, nós é peão, nós bebe uísque sem gelo e caipirinha com limão. Nós é peão, nós é peão, se aparece um problema, nós arranja a solução. Nós é bruto e sistemático, violeiro e dos bão. Nós gosta de mulher, caipirinha e violão. Onde tem farra tem nós e não falta pinga não. Com Andrade e Fabiana, violada de patrão. Nós é peão, nós é peão, nós bebe uísque sem gelo e caipirinha com limão. Nós é peão, nós é peão, se aparece um problema, nós arranja a solução. Segura essa sanfoneiro. Tem balada, chama nós pra fazer uns modão. Se tem roda de viola, cachaça e violão, nós não espera dois tempos, nós não é de rolar não. Puxa o fole, sanfoneiro e tira a poeira do chão. Nós é peão, nós é peão, nós bebe uísque sem gelo e caipirinha com limão. Nós é peão, nós é peão, se aparece um problema, nós arranja a solução. Desce mais uma, companheiro. Tem balada, chama nós pra fazer uns modão. Se tem roda de viola, cachaça e violão, nós não espera dois tempos, nós não é de rolar não. Puxa o fole, sanfoneiro e tira a poeira do chão. Nós é peão, nós é peão, nós bebe uísque sem gelo e caipirinha com limão. Nós é peão, nós é peão, se aparece um problema, nós arranja a solução. Nós é peão, nós é peão, nós bebe uísque sem gelo e caipirinha com limão. Nós é peão, nós é peão, se aparece um problema, nós arranja a solução. Tá
Rapaz, essa dá um bailão mesmo, É o bailão de Paranavaí, né? Ei, É isso aí. Bom dia, Nico. Bom dia, Matão. Um prazer imenso, Andrade e Fabiano, estar aqui. Sempre curtindo vocês na telinha hoje. Graças a Deus, pessoalmente. Aí. Vocês vão fazer show lá em Paranavaí, é? Isso, vamos estar lá. Aqui, ó. Isso, vamos estar lá dia 10 de abril, né? Vamos estar fazendo um baile lá. Vamos fazer um Paranavaí. Show baile Isso. lá no Tênis Clube lá. Tênis Clube lá em Paranavaí. Paranavaí vai receber Andrade e Fabiano lá. Legal, bem. bicho. E dá um bailão Vocês, mesmo, eu então, vi. o telefone. Muito boa. O telefone é 9854-6776. Falar com o Gil Tavares, DDD 44. Né? O pessoal pode estar ligadinho lá para contratar o nosso show. Pode também estar seguindo a gente pelo Facebook, Andrade Fabiano, sem E, Andrade Fabiano. E acessar e curtir a agenda. Aí aproveitar a sua audiência, o programa de vocês, mandar um feliz Páscoa a todas as famílias que estão curtindo esse domingão gostoso, né? Curtindo o som da terra, né? Ligadinho em casa, bom demais. Vamos Legal. Vem cá, Carvalho, vem cá, Carvalho e Matias. Correndo ligeiro como quem rouba. Pode vir por aqui mesmo. O Carvalho e o Matias são os nossos companheiros do Som da Terra e que acompanham no final sempre o Nico e o Pimenta cantando. Nós agradecemos a presença de vocês. Pena que o Pimenta não está, mas graças a Deus está vivo. A cobra não deixou ele chegar, viu? Tá? Obrigado, Matias. Obrigado, Carvalho. O que atrapalhou foi a cobra, viu? A cobra que atrapalhou. Mas domingo que vem ele vem. Ou ele atrapalhou a cobra, não sei. Lembrando que no restaurante Cabana, daqui Vem a cá, pouquinho Tainá. almoço. Vem cá, não, nossa Tainá Índia. deixa ela lá. Não. Deixa ela lá, vai dançar, Matheus. Vai continuar? Vai. Tem um finalzinho ainda aqui, ó. Eles vão ficar cantando uma música e nós vamos nos despedindo, agradecendo a você de longe e de perto, agradecendo a Deus acima de tudo, agradecendo os nossos violeiros, agradecendo os nossos patrocinadores, esta equipe maravilhosa da RIC TV Record e a nossa Índia querida e todos que por aqui passaram hoje. Isso mesmo. Então eles vão ficar fazendo a final. E um abraço e até Domingo, se Deus quiser. Tchau, gente. Hoje eu volto pra fazenda, pai. Não dá mais pra aguentar. Vou deixar a faculdade, pai. É aí o meu lugar. A vida na cidade grande, pai, ofendeu meu coração. Eu sou filho de vaqueiro, pai. Tenho sangue de peão. Diz pra mãe pra me esperar, meu pai. Pôr mais água no feijão. Diz pro mano Zé selar o meu cavalo alazão. Quero cavalgar pelos campos, pai, relembrar a vaquejada. Quero ouvir o triste cantar do Iambu lá na palhada. Eu quero ver o gado manso, pai,